Inang-inangnya selebrasan pada latun nunu resen lima nehalau ihal stadium distritu Baucau. Bisi ministru ekonomia i desenvolvementu Cristiano da Costa ate tengkata restaurasan independensia ruan nunu resen walu de novembru tinan rihun ida atusia hitu nunu resen lima ne marka historia Timor Leste. Declarasan independensia il 28 de novembru 1975 se marca para sempre e aí tem a história. É nessa ato vontade, na determinação contida com a causa nacional, causa da independência. Declaração de independência, dia 28 de novembro, e não tornou-lhe recinir Malibá, cerimônia neve, marca povo, minha cara, mais que simples, que temos. Mas vê, com dignidade de neve, ímpar, aí a ida nessa. Defender uma caminhada, puxe as suas. Nesta boa, deve sair, puxe o roaje, puno indonésia, deve balabu, tafi, atou, laramba. Cristiano da Costa Mosa Tetencata, ne hanesan sinal neve refleta, terus nomate, usi povo asuain, kodi halo funu. Baita ne povo, deve vele, pare, puxe o. Malbe, ita ne povo asuain. Larang, latarito, no kuang, lalaka. Inspirado o ideal de verdade numa situação. A cara, a guatau rica, só de minha independência, por inúne oferece sacrifício bom, no pará temprani, por lado puro. Abílio Martins Babo, cusi unidade Ponte Leste Baucau, KFFDTL, até tem kata klorong ne, hori hanoi hikas itanya heroi sira nebe pohan bamate. Loran restaurasaun independensia ne anima ho jogus ei oi husi komunidadi PNTL FFDTL no NGO lokal iha distritu Baucau. Husi distritu Baucau Alexandrina Desa Batimor today.com.